Amores, sejam muito bem-vindos ao meu canal, para quem tá aqui curtindo no YouTube e também no Spotify. Nossa, gente, super agradeço, porque vocês estão compartilhando nossas entrevistas, os cortes. Nossa, um sucesso os cortes, cara, polêmica, uma atrás da outra. E o assunto hoje é bem diferente. E claro, para participar desse assunto, que é super polêmico também, eu trouxe duas amigas gostosas, maravilhosas e mães. Do meu lado direito, Janaína maravilhosa. E do meu lado esquerdo, minha amiga, que eu amarrei ela aqui, porque ela não queria ter vindo pra cá. Flavinha, que é dona disso tudo aqui, gente, do Flida Bistrô. Flavinha e Jana, estão preparadas? Super preparadas. Na verdade, eu povoei o mundo, né? Assunto na mesa é ser mãe. Sendo que o ser mãe, pra mim, vocês sabem, por motivos óbvios, gerar um filho, eu não vou conseguir. Então, eu resolvi conversar com duas mulheres que são mães, né? Uma que gerou três filhos. Você também gerou, três. Mas também adotou um filho. Então, sim, eu queria conversar com vocês sobre isso. Se eu um dia quiser ser mãe, qual a maior dificuldade que eu vou passar? Em primeiro lugar, assim. Eu falo que é a experiência mais caótica que alguém pode viver. Que susto! É do zero ao mil, desde o ventre. É uma coisa tão maluca que Deus inventou, que até hoje eu tô tentando entender o porquê disso, entendeu? Pensa numa ligação de uma pessoinha que a criatura cresce dentro de você e depende de você pra tudo. Se você comer, ela come. Se você respirar, ela respira. Então ela fica ali dentro, entendeu? E mal sabe o estrago que ela vai fazer quando ela sair. E aí você já ama tanto aquela criatura que nem existe, que dói. Eu falo, mãe é um amor que dói. E aí as pessoas acham até polêmico essa minha frase, mas ser mãe é uma experiência caótica, assim, maravilhosa, ao mesmo tempo. Mas, Flávia, você é assustador um pouco o que ela fala. Um pouco. Você concorda com isso? Não concordo. A gente fica até falando, eu falo, meu Deus, que loucura esse negócio, e ela, meu, é maravilhoso. Eu não concordo, porque eu amo ser mãe. Gente, eu acho que eu adoraria também ser mãe. Eu desejei ser mãe. Então, assim, eu curti desde o primeiro momento, quando eu soube que eu tava grávida. Eu odiei depois a gravidez. Depois que eu tive a minha primeira filha, a gente optou por adotar o segundo, que também já era um sonho que a gente tinha em adotar. Depois que eu adotei o Marco Aurélio, aí veio a Catarina. Então, eu sou mãe de três filhos. E eu não sei se outra coisa não ser mãe. E tem a questão de gerar, né, ali o filho. Vai crescendo, a mulher muda o corpo. Eu detestei a gravidez. É mesmo. Eu falo, gente, tipo, meu, eu amo meus filhos, mas eu não gosto de ser mãe. E as pessoas acham isso estranho. Porque não significa que eu não gosto da maternidade, que eu vou maltratar. Não, eu amo eles acima de qualquer coisa. Eu tive a oportunidade, como eu disse ontem no podcast, que muitas mães não têm, que é viver a maternidade na realidade. Eu parei toda a minha vida para poder ser mãe, para poder cuidar das crianças. Então, eu tive a experiência por completo com eles. E eu falo, gente, desde a gestação até as dificuldades do dia a dia, é muito cruel as sensações que a gente tem como mãe. Então, por isso que eu sempre falo, tipo, os filhos são incríveis, mas ser mãe é um trabalho que não tem férias, não tem remuneração. Não tem nada disso. Não tem descanso. É um trabalho árduo. Então, assim, eu sei que parece muito brutal, né, você falar que não gosta de ser mãe, mas ama os filhos. Mas não dá pra romantizar sempre, sabe? Não dá. Entendi. Eu sou mãe de três filhos incríveis, eles são as melhores criaturas do universo, mas eu não consigo romantizar nem a gestação, o gerar, porque eu tinha uma vida dentro de mim. Meu, foi um caos a minha gestação. Entendeu? Falar, ah, não é doença, pra mim foi. Eu quase morri. Uma, né, por conta daquele problema que eu fiz, uma lipo grávida. A outra, eu tive um problema no útero que ele não contraía, eu tive muita hemorragia pós-parto. E a da Maria, que as pessoas já conhecem a história, que eu quase morri desde o primeiro mês até o nono. Então, você acha que essa questão dela não gostar, de não se sentir bem sendo a mãe, aceitando isso, deve ser por conta desses traumas que ela passou durante a gravidez? Você teve problema na gravidez? Tive. Da minha primeira filha, que tem 20 anos, eu tive pré-eclâmpsia. Fiquei internada 10 dias. Minha pressão nunca mais voltou ao normal, fiquei com trauma, achei que nunca mais ia querer ser mãe. E quando eu tive a Catarina, não tive nada.
Mas não tive não pressão. Não te causou trauma, não? Nenhum. Vocês veem que as pessoas, cada uma reage de uma forma diferente, né? A Jana, super sincerona. A Flávia também sincerona, mas são as pessoas diferentes. Então, eu acho assim, eu sonho um dia sim adotar uma criança. Mas aí, quando eu penso em adotar criança, eu penso nessas responsabilidades. É, tudo bem, tem o meu companheiro, tem tudo. Mas existe uma preocupação para que essa criança que está sendo adotada, ela saiba da história dela? Você contou para o seu filho? Contei. Desde o começo, a gente sempre levava ele todo final de ano no abrigo, para ele ver da onde ele saiu. A gente nunca escondeu dele. Hoje ele vai fazer 18 anos, quando ele chegou ele tinha 2 aninhos. Ele é lindo. Ele é maravilhoso. E ele sempre soube que ele é adotado. Tanto que eu falo assim, que as irmãs foi Deus que me deu. Eu não tive escolha. Ele, eu escolhi ter ele. Que entendi. Foi uma escolha minha. Você foi lá e... Eu fui lá, eu tive a opção de conhecer outras crianças. E eu não quis conhecer. Quando eu vi o Marco Aurélio, eu falei, é ele. Então eu falo pra ele, olha a importância que você tem. Tinha dúvida no começo se o amor ia ser o mesmo, porque eu já tinha uma filha biológica. Então eu pensava, será que eu vou amar ele igual? E realmente, hoje eu amo ele igual. Pra mim, eu até esqueço que ele é adotado. Mas posso falar? Nós temos essas questões desde o primeiro filho. Porque eu tive o Natan, 10 meses depois eu estava grávida de Marina. E a minha cabeça era... Será que eu tô tirando dele pra dar pra ela? Será que eu vou amar da mesma maneira? A gente tem essa sensação de um filho pro outro quando a gente tá gerando ainda. Porque realmente o primeiro, ele é uma coisa assim de... Meu Deus, saiu de mim, sabe? Esse trem é uma coisa tudo novo. Tudo, na verdade, eu falo que eu aprendi a ser mãe com o Natan. Porque ele chegou num momento assim... desfavorável, assim, eu tinha feito uma lipo grávida, viu, gente? Por isso que eu não sabia que estava grávida, então eu falo que foi no momento desfavorável. E eu fiquei com uma gestação muito tensa de saber se ele ia nascer perfeito. Na hora que aquela criatura saiu de dentro de mim, eu falei, como cabia? Sabe, assim, muito leiga na história de ser mãe. É muito mais fácil ser mãe com um companheiro do lado? Olha, eu tive os 3 filhos e na época eu era casada, então, assim... Teve o apoio, né? Foi bem mais fácil. Eu não conseguiria sem o meu. O meu, não. Ele segurou na minha mão pra eu ter as crianças. Ele me apoiou durante todos os dias das minhas gestações difíceis. Ele me apoiou nos momentos no qual eu achava que eu não ia dar conta. Porque, gente, é muita hipocrisia a gente achar que somos super mulheres, super uau. Tem dias que a gente olha e fala que não vai dar conta. A gente pensa nisso. Porque todo mundo fala, ah, não tô preparada pra ser mãe. Nunca vai estar. Porque a gente não nasce preparada pra ser mãe. A gente se capacita todos os dias. Todos os dias a gente aprende um pouco a ser mãe. Eles nos ensinam, sabe? É uma reciprocidade muito grande o tempo todo, não é? Você tem os filhos maiores, ela tem um filho maior, já adolescente. E mesmo assim, eles ainda te ensinam muita coisa, não ensinam? Com certeza. E é o tempo todo. Então, gente, ah, não tô preparada pra ser mãe. Ninguém vai estar. Nunca. Só que a gente eles nos capacita todos os dias pra ser um pouco melhor. É, ser mãe solteira, né? Como a gente escuta muito esse termo por aí, né? Que teve mães que optaram, assim, como no caso Karina Bach, optou ter um filho, foi lá nos Estados Unidos, fez a inseminação, enfim, fez todo esse tratamento, entre outras e outras famosas também. E ela teve o filho dela, depois ela casou, e o companheiro dela criou um amor pelaquela criança. Incrível. Né? Aquele amor incrível, como se fosse realmente. Filho dele tivesse gerado ali. Então, tem essa dificuldade. Então, vocês concordam que quando a mulher opta em ter filho sozinha, a mulher é muito mais forte, muito mais guerreira? Eu posso falar que mãe não depende do seu estado civil. Eu acho muito louco quando a pessoa fala assim, mãe solteira. Isso. Tipo, solteira é o estado civil dela. Isso. Mas ela é mãe. E mãe não tem estado civil. Mãe é mãe quando tá solteira, quando tá viúva, quando tá casada. Mãe é mãe, cara. Você não tem ideia. Aí eu fico brincando que o filho é da mãe. E é. Porque a responsabilidade que nos entrega quando nós temos uma criatura, independente do nosso estado civil, a gente sempre vai optar pelo nosso filho. Se o cara falar, meu, ou eu ou meu filho. Mano. O filho. Você tá, com certeza. Você tá entendendo? O que você já fez para poder proteger teus filhos? Olha, eu acho que eu não precisei de muita coisa não, Lisa. Porque, tipo assim, eu sempre eu fui aquela mãe protetora, entendeu? Uhum.
Então, assim, já briguei com pessoa, já briguei com o pai. Outro dia, o Marco Aurélio mesmo falou pra mim, ai, a mulher aqui no prédio veio falar que eu bati num menino menor, colocou o dedo na minha cara. Falei, como assim? Falei, gente, um leão, eu ia espancar, né, essa mulher se eu visse. Falei, por que você não me chamou? Eu ia matar ela. Como que ela vai pôr o dedo na cara do meu filho? É sobre isso. Vira uma leoa, né? Vira. Você já virou leoa quando? É, ou, na verdade, os meus, principalmente o Natan e a Marina, eu tive que proteger muitos eles da mídia. Da mídia negativa. O Natan nasceu, eu fiquei grávida no mesmo ano que eu saí do BBB. Então, você lembra, era algo muito pá. Então, o nascimento do Natan foi pá, foi caras, foi entrevistas. E eu tive que proteger demais. Inclusive, quando descobriram que eu fiz uma lipo grávida, lançaram uma matéria sensacionalista dizendo que eu quis abortar a criança, matar a criança. E eu pensei, meu filho vai crescer, vai ver essa matéria e vai achar que eu quis matar ele. E aí eu processei o site, eu fui atrás, mandei retirar a matéria. Então, assim, eu sempre tive numa que... Numa época que não tinha não rede tinha, social pra se defender, não ali. Tinha rede social, mas era essas questões. Eu sempre, no começo, eu tinha que defender eles da mídia negativa, sabe? Que o ex-BBB já tem naturalmente. Então, essa imagem que eu criei pós-BBB de família, de filhos, que você pode até acompanhar, né, nas redes sociais, que é muito isso, Jana. Se você colocar Janaína do Mar, que era meu nome artístico, você vai perceber que vai aparecer muito família, crianças e festas de aniversário e eventos com as crianças. Por quê? Porque eu construí a minha imagem de família na mídia, mas o tempo todo protegendo eles para que eles não fossem atingidos pela mídia negativa. É, vamos voltar lá atrás. Vamos pensar juntos comigo, assim. O momento que vocês tinham mais tranquilidade e certeza que eles estavam bem é quando eles estavam dormindo? Sempre. Olha, depois que a gente é mãe, não tem tranquilidade, não. Eles estão dormindo, até pra respirar, mas tá dormindo demais essa criatura. Vou lá ver se tá respirando. Vou lá ver se não tá morto. Até hoje. A minha filha é uma criatura que não para. Quando ela dorme muito, eu fico, não, deu defeito. Aí eu vou lá ver se tá respirando, põe a mão, acordo, já cheguei a acordar. Falei, criança, vamos. Entendeu? Aí depois me arrependi, falei, já podia ter deixado dormir. E você fez isso? O que você várias vezes. Gente, eu tô louca. Tá dormindo, você vai lá ver se a criança tá respirando, porque tá dormindo demais. Pra ver se essa criança a gente não morrer. Tem mais tranquilidade, acabou. Aí tem até um TikTok que brinca, fala assim, a gente que é mãe do Paulo Gustavo, você já viu ele do psicólogo? A gente que é mãe, assim, o que a gente deve fazer pra manter a tranquilidade? Aí arruma um lugar tranquilo. Não, a gente que é mãe não tem lugar tranquilo. Não tem lugar tranquilo. Maravilhoso, saudades, Paulo. Ele é maravilhoso. Saudades. Mas aí eles vão crescer. Vão. Aí se eu quiser ter esse filho, essa filha, ela vai crescer. E aí... vai vir balada, vai vir festa, vai vir reuniões. Você já pensou nisso? Não quero pensar. Mentira. Eu acho que é o momento mais difícil para a mãe. Porque ele foge do nosso controle e aí vai exercer aquilo que nós ensinamos para eles na rua. E vai ser... E o mundo é cruel. Demais. E aí a gente percebe que é eles por eles. Porque é um momento que a gente entendeu que não está mais debaixo da nossa saia, das nossas asas, porque até então tá ali, pequenininho, embaixo das asas. Na hora que a gente coloca eles para voar sozinho, eu acredito que seja o momento mais difícil, que eu ainda não vivi, mas ela viveu e pode contar melhor, né? Tá vivendo isso? Vivo isso. Aí agora eu sei quando a minha mãe falava, um dia você vai ser mãe. Maravilhosa. Que aí, quando ele sai, você não dorme. Nunca mais dorme, você liga, eles não atendem, você fica desesperada. Aí você fala, realmente, agora eu sou mãe. Eu falo que é uma dor que dói, né? Não tem jeito. É uma dor que dói. É uma dor que dói desde sempre. Então, eu posso passar por isso. Pode. Tranquilamente. Então, essa é a pior fase do que acordar à noite com choro? Eu tô passando por essa fase ainda, né? Da bebê que não dorme direito, que, né, que causa na madrugada. E tem outras pessoas causando na madrugada também. É pior essa quando sai. Então, eu ainda prefiro estar aqui nas minhas asas, entendeu? Você é uma mãe muito dominadora, né? Sou. E isso é pior do que tudo. Porque a gente quer dominar algo que não é dominável. Porque são seres humanos e eles têm personalidade própria. A gente já consegue sentir isso desde pequeno. Eles têm, sabe? A gente dá a mesma educação para os três. E são totalmente diferentes da maneira que eles absorvem o que a gente faz.
São individuais, né? É, seus filhos já estão saindo, já estão se divertindo, já estão naquela loucura. Minha filha já fez intercâmbio, ficou fora um ano. É, nossa, meu coração vai ficar no chão, Deus é mais. Mas vocês concordam que filho é pro mundo? Hoje eu vejo que filho é pro mundo. É mesmo? É, a Sofia já tá planejando em janeiro e mora fora. Ai, meu Deus. Com 20 anos. E não é assim, mãe, o que que você acha? Não. É assim, eu já pesquisei o lugar, já liguei, já fiz entrevista, já falei com o consulado. Tá tudo certo. E em janeiro eu tô indo embora com o meu namorado, mora fora. Ai, gente, que susto. Mas pra gente, a gente tá chegando aqui no final do nosso bate-papo. Como você lida? Como é que você... Você já ensina para os seus filhos a lidar com preconceito, racismo, tudo isso que você já passou na tua vida? Eu tenho filhos pretos. Então, tipo, não tem como não ser pauta. Porque desde pequeno, ele já entende que tem algo que eles precisam sobreviver. É uma coisa assim, minha filha já chegou falando, porque falaram que meu cabelo é de bombril. Entendeu? A gente tem que ensinar desde pequeno. A maioria dos meus amigos são homossexuais. E como orientar eles com relação a isso? Eu jogo muito limpo com eles. Eu falo o que é, como não é, o respeito que tem que ser lidado com tudo isso. Nós somos evangélicos, né? Você sabe disso. Sim. Nós dirigimos igreja, então eles têm que entender esse amor assim, de uma maneira ágape dentro de casa. Não pro que falam na rua, pro que falam lá fora. E assim, eu crio os meus filhos para amar o próximo. Maravilha. E questão de preconceito, racismo aí fora, tudo isso que acontece. Como é que você... Olha, a nossa família, ela é bem... Vai, eu falo que é uma família moderna. Então, assim, a gente não tem isso. Se quer ser gay, se quer ser lésbica, não interessa. O Marco Aurélio é negro, a gente nunca teve. A família do meu ex-marido, tudo é branco, ele é o único negro da família. E a gente ensina que tem que respeitar, não interessa. Se é homossexual, se é negro, diferença social, não existe isso pra gente. Tem que respeitar o próximo e é isso. Então, pra quem quer ser mamãe que tá assistindo a gente, vocês vão passar por tudo isso, viu? E aprendam com essa... Eu aprendi muito com vocês duas hoje. Quero muito agradecer, porque eu tenho certeza que eu já colhi algumas informações. Só que um dia, né? Vai que um dia eu quero ser mamãe. Né, Jana? É muito bom, tirando a parte que é ruim. Maravilhosa, rede social. @ eu sou a Janaína. Em todas as redes sociais vocês conseguem me achar com esse @. E agora tem meu programa, gente, no YouTube. Toda semana, na quarta-feira, às 8 horas, eu posto um programa novo no Mansão Cast. Mansão Cast, muito chique. Viu, Tati? Já tem episódio, entrei no canal do YouTube. E rede social daqui do Frida. Frida Bistrô Tatuapé. E o seu? Esqueceu. A gente coloca aí. A gente esqueceu. Nem lembro. É uma loucura. E me sigam também, @LisaGomesReporter. Não esqueçam. Obrigada. Curtam, cliquem aí. Sininho, ativa sininho. Faz tudo, tá, gente? E pra você que tá ouvindo a gente no Spotify, muito obrigada. Compartilhem sempre, hein? Escutem a gente aí dirigindo, viajando, porque vai ser muito bacana. Manda pro coleguinha também. Beijão. Tchau, tchau. Obrigada, meninas. Beijo.